O tema de hoje é mastros. Olá, um minuto com o Elio Ribeiro hoje é sobre a planta mastros, que traz benefícios porque tem uma ação muito importante antiparasitária, funcionando como um vermífugo natural. Além do mais, tem uma ação antisséptica também. Logo, também serve para tratar infecções, pois combate a proliferação de fungos e bactérias no organismo. Para mais podcasts, acesse nosso canal no YouTube, Fundação Universidade Aberta da Terceira Idade. Inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações.